Oi pessoal, tudo bem com vocês? Tá aí o Felipe aqui de novo, né? Hoje é feriado, feriado de Corpus Christi, né? Nacional. Nós estamos indo para um passeio bem diferenciado hoje, acredito que vocês vão gostar muito. Nós estamos lá na Serra da Mira. Serra da Mira é uma serra, né, próxima aqui em Bom Jardim, na região do Pacal. E é cheio de história lá. O Felipe vai passar para vocês com mais detalhes. Beleza? Vamos lá, Filipão. É, hoje a gente está indo na Serra da Mira, que é uma das montanhas mais altas aqui de Bom Jardim de Minas. Está a 1.670 metros de altitude. De lá se avista toda a região, visual 360. Lá em cima tem uma gruta também, que a gente tem um belíssimo visual de lá. E na Serra da Mira, no ano de 1994, teve uma colisão de um avião lá, que era um avião de francês, que devido ao nevoeiro, ele se colidiu no alto da serra. E a gente vai tentar achar algum pedacinho de vestígio também dele, para estar mostrando para vocês, né? E vamos nessa, espero que vocês vão gostar. Aqui a gente acabou de passar aqui a ponte do Ribeirão Embutaia. Ribeirão Embutaia nasce aqui na Serra do Pacal, né? E ele é que forma ali a Cachoeira do Escorrega, a Cachoeira dos Pena. Mais lá pra baixo faz a Cachoeira do Geraizinho, a Cachoeira da Sutangueira, a Cachoeira do Embutaia e deságua no Rio Grande. É um dos principais afluentes do Rio Grande aqui na nossa região. E lá em cima a gente já tá avistando a serra lá. Aqui a gente já tá passando a fazenda da Lavrinha. E essa é a imponente Serra da Mira. Então daqui já dá pra ver tanto que a gente vai caminhar. A gente vai subindo pela crista dela, tá? E o interessante é que vocês vão ver lá em cima a transição de vegetação, né? Então a gente chega a um certo ponto que a vegetação já muda completamente. Já passa ali para campo rupestre e a vegetação mais rasteira. Vocês vão ver que tem muitos arbustos e árvores diferentes que tem na região mais baixa aqui, sendo que aqui a gente já está no entorno dos 1.200 metros. Poderosa Serra da Mira aí, ó. Felipe, você pode nos dar alguma informação sobre o caminho aqui? Esse caminho aqui até a serra, ele já existia? Como é que é? Isso aqui essa estrada aqui, ela foi feita pelas, né, as pessoas aqui da região, né, os fazendeiros, né? É, aqui já existe assim, vários caminhos antigos aqui. Onde a gente vai parar o carro aqui era propriedade particular. E hoje tem um loteamento da Serra da Mira, chama loteamento Serra da Mira. A gente já está chegando nele aqui. Cada vez vai crescendo mais casas aí, né? É bem bonitinho, tem bastante. É uma casa boa, né? Bastante casa aqui. É um lugar considerável de você vir, né? Ficar, passar o final de semana. Até mesmo o pessoal que já tá com a vida feita, não vai morar, né? Perto da cidade. Eu vim com foda, viu? Pode chegar e dar um gás nisso aqui. Dá pra ser um melhor de caminhar, certo? Aí o chaleco, eu vou já.
pessoal, onde a gente deixa o carro, onde a gente inicia a caminhada. E a gente vai abastecer aqui agora o cantil, que não tem água lá pra cima, tá? E tem vários caminhos aqui pra Serra da Mira. A gente tá pegando aqui o caminho mais curto, onde deixa o carro próximo ao início da subida. Mas ali por ali tem um caminho muito bonito também, onde a gente passa por um grande brejo ali de altitude. E aqui essa é a aguinha que nasce bem aqui na grota, aqui do lado da serra. Água pura, cristalina, excelente. Like you, be strong to hold the powers of the sun. Aí, ó, nós tiramos da geladeira. Geladinha, né? Geladinha. Vou mostrar pra galera aí, Felipe. Chega perto aí, rapaz. Vamos lá, pessoal. Vamos nessa. É, meu amigo, sei que essa mochilinha pesada aí, você vai ver rocha pra subir, hein? Sério? Sério? Meu pai tava falando mais cedo, eu tô até com medo de subir lá, rapaz. É, mochilinha? É o grande Phantom 4 Pro pra vocês, pra gente fazer uma filmagem 4K lá em cima. Vocês vão gostar. Beleza, pessoal? Vamos nessa. O seu pão cai daqui, mas a água... Se eu tivesse com a outra minha mochila, a outra mochila ficou dentro do carro. Olha o egoísmo do cara de botar a garrafa porque é pesada. Já tô ferrado. Olha o que você vê. Eu trouxe a mochila mais menor porque a outra minha ficou dentro do carro. O carro tá na oficina. É brincadeira, gente. Aqui é amizade de muitos anos, a gente brinca mesmo. Então vamos lá, vamos para essa aventura aí. Vamos ver o que vai dar. Beleza, galera? Valeu! Aqui a gente começa a caminhada. Então já começa subindo. Então uma subida boa aqui para cima aqui, viu? É, a gente indica o passeio aqui com acompanhamento de um guia. Porque não tem trilha marcada. E alguns lugares lá em cima lá gera muita dúvida. E olha pra vocês verem como é que tá aqui, ó, esse início. Mas vamos que vamos. Mostra eu aí também, vamos ver se vai. Agora que eu chego lá em cima, pessoal? Chega. Então vamos embora. Agora já pode tirar a máscara, né? Porque não, senão morre de... A gente tá na natureza. Sem oxigênio. E olha o visual, só que começa. Só amarrar. Aí, pessoal, olha que show. E nós não estamos nem... 20% da subida toda. Nós paramos aqui perto da árvore. O Felipe, ó, inteiraço. Nem suar, não suou. Agora olha eu, morto na farofa. E nós vamos subindo. Não tem jeito. É só esse morro aqui, depois tem aquele lá, ó. Deixa eu ver se vocês conseguem ver onde está. Em cima do Felipe ali. Depois que tiver ali, que a gente vai pensar em um lugar pra gente caminhar mais tranquilo. Valeu, pessoal! E aqui a gente já começa a mudar a vegetação. A gente já começa aqui para uma vegetação de campo coberto. Uma vegetação mais rasteira, né? E tem muita espécie que já não tem aqui para baixo. E agora a gente começa a caminhar aqui no meio das pedras. Vamos lá? Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is painful, all is said and done. Oh. Aqui a gente já subiu um caso, mais ou menos a metade. Olha o visual que já tem. Toda a floresta aí. Meu Deus do céu. É. Aquela montanha ali é a Serra da Bandeira e aquela lá no fundo é a Serra Negra, né? Onde foi criado o Parque Estadual no ano de 2002. Ali já é a Serra da Água Santa, que é próximo a Itaboca. E toda essa área aqui de mata, ela já está dentro da APA, Boqueirão da Mira. Entendi. No município de Santa Rita de Jacutinga. E a gente tem um pouco para subir ainda, né? Vamos nessa. We'll be right back.
Vamos que vamos. Não é fácil, mas essa vista aqui vale a pena. Dá pra ver o Pão de Angu, ó. A serra todinha. É bonito demais. Eu e o Felipe, nós estamos chegando aqui, ó. Nós vamos numa gruta que tem aqui em cima. Vou passar aqui com cuidado, né? Embora eu não tenha experiência, vai ganhando no peito o mato, né? Tomar cuidado para não escorregar e não ter uma surpresa. Não é não, Felipe? Não é não? Vamos lá. E pessoal, a gente está aqui na gruta. Estou aqui como Gruta da Mira. Ela fica bem escondida. Não é fácil de achar não. E essa daqui é uma das grutas. Tem outras também escondidas. No meio dessas baixinhas. A gente vai nessa daqui que é o acesso mais fácil. Olha que maravilha. E aqui ela, a gente sente o vento, porque aqui ela faz um buraco que a gente já vai estar desmontando. E a gente já pega aqui a vista da Serra da Água Santa, com a Apa Boqueirão da Mira aqui embaixo. E lá para trás ali já está a região ali de Rio Preto, Valença. E mais para cá ali o Vale do Paraíba. Vou chegar mais de perto para a gente ver. Isso aqui é tudo barranco, né, Felipe? É, mas tá tranquilo. Quer falar algo? Aí pessoal, essa aqui é uma das grutas que tem aqui na Serra da Mira. Essa daqui é a de mais fácil acesso, com rochas de quartzito. E essa daqui ela é bem interessante, porque ela tem lugar para quem quiser acampar aqui também. Dá para ficar aqui embaixo, aqui, tem uma área um pouco mais plana. E é bem tranquilo. Vamos atravessar ela para vocês verem. Pessoal, aqui a gente já está aqui no alto da Serra da Mira, para vocês terem uma ideia, aquela região ali é a região ali do Vale do Paraíba. Aqui é a Serra da Água Santa, Santa Rita de Jacutinga. E a gente seguindo para cá, aquela lá no fundo é o Serrote de Santa Clara, município de Rio Preto. Aqui é a Serra da Bandeira. Aquela lá no fundo lá é o Parque Estadual Serra Negra. Essa serra aqui onde tem aquela marca de estrada aqui é a continuação aqui da Serra da Mira, onde passou a Torre do Xingu.
Logo ali atrás ali é a Serra das Flores, em Olaria. Pico do Pão de Angu, em Lima Duarte. É aquele vale ali, é o Vale do Rio do Peixe, onde está a cidade de Lima Duarte, Olaria. E lá no fundo, lá, o Parque Estadual do Bitipoca. A gente vê o Pico do Peão e a Lombada. Essa mais alta aqui que a gente vê é a Serra do Cruz, ali no K2. Ali é a Serra da Onça. E aqui a gente já vai todo no vale ali, sentido Santana do Garambel, Piedade, até São João del Rei. Essa serra maior aqui é a Serra do Mato Grosso, ali em Andrelândia. Ali é a cidade de Bom Jardim, o Cris de Bom Jardim. Lá no fundo lá é a Chapada das Perdizes, lá em Minduri. E aqui a gente já vai aqui sentido Liberdade, sul de Minas. A gente tem uma visão ampla aqui da Serra da Mantiqueira. Ali é aquele, lá no fundo lá é o Parque Estadual Serra do Papagaio, região de Carvalhos. E vai seguindo ali pro lado de Bocaina. Mais pra frente a gente mostra pra vocês. Esse lugar que a gente está aqui foi onde o avião colidiu, no ano de 1994. Então, segundo os moradores aqui da região, ele veio nessa direção aqui de cá e bateu nesse alto aqui. Sendo que quando ele bateu aqui, a parte grande dele foi tudo lá para baixo. Então já teve vez de eu vir aqui em cima procurar e achar algum pedacinho ou outro, né, de lata, algum pedacinho de plástico que era dele, e a parte grande dele foi lá para baixo. Depois foi removida, né, durante os anos. Eu acredito que ainda tem alguma coisa ou outra lá embaixo na mata ainda. A gente vai até tentar procurar aqui, ver se acha alguma coisa aqui, mas é bem difícil porque já tem 27 anos já. E vamos ver se a gente acha alguma coisa para mostrar para vocês. O carro tá parado lá perto daquele loteamento, né? O Felipe até falou no início. Lá embaixo tá a estrada, né? Estrada que vai para Santa Rita de Jacutinga. Bom Jardim, né? E não tenho o que dizer, pessoal. É uma vista maravilhosa, maravilhosa, né? E vale a pena sim vir conhecer, né? Preparem-se. A subida é um pouquinho difícil de chegar aqui. Mas olha, isso aqui compensa. Essa vista aqui compensa. É, pessoal, infelizmente eu não consegui achar nenhum pedaço aqui. A vegetação já cresceu bastante, como vocês estão vendo aí. Mas isso aí, espero que vocês tenham gostado aí do passeio aqui da Serra da Mira. E além da Serra da Mira, tem várias outras montanhas aqui de Bom Jardim de Minas. E a gente vai estar fazendo elas e mostrando para vocês, né, da melhor forma possível. Beleza? Então, pessoal, a gente vai se despedindo aqui.
esse lugar maravilhoso que é a Serra da Mira. É, não esquece de deixar seu like, curtir nossa página, nos seguir no Instagram, tá bom? É muito importante, foi difícil chegar aqui, viu? A gente desenvolve esse conteúdo todo para vocês mesmo, tá bom? Um forte abraço, espero vocês na próxima, valeu! Vamos embora, pessoal. Olha que lugar bonito. Fala aí, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje é dia de finados, tá aí o Felipe aqui de novo, né? Finados não. Onde o pessoal da época conta, né? Porque você desligou, desliguei, né? Aí o que nós vamos fazer agora? O caminho? Nós vamos na mão mesmo. É, leva aí na próxima. Vocês vão dar aí?